Fala, meus amigos, começando mais um vídeo aqui no Místico Podcast, e eu vou trazer para vocês previsões da nossa querida vidente Lene Sensitiva. Eu sempre deixo os contatos aí da vidente na descrição ou aparece durante o vídeo para você que quiser agendar uma consulta. Assiste até o final porque vai dar o que falar essas revelações e roda aí. Jéssica, bom dia. Jade, bom dia. Mariana, bom dia. Cléia Souza, bom dia. Tatiana, bom dia. Ednei, bom dia. Vocês estão bem? Tudo bem com vocês? Tiveram uma boa segunda-feira? Estão tendo uma boa terça-feira? Trindade Jardinagem, bom dia. É, minha filha, tu almoça 11 horas, né, Alice? Que uma hora dessa fazendo almoço, mulher. Bom dia, Lene. Sonhei com você. Conte-me aí qual foi o sonho. Vamos dar início à nossa live, chamar nossos amigos para nos conduzir, nos guiar. Pode ser? Vamos lá? Que todos os dias sejam incríveis, sempre, sempre. Vamos lá? Que os nossos amigos espíritos, nossos irmãos das estrelas, nossos pais e fundadores, nossos professores, Federação Galáctica, Mãe Comunhão, Senhor Joaquim, Senhor Gregório, En, Sfati, Askat, Miúria Semiaz, Akenato, Tutankhamon, Edgar Cayce e Senhor José possam nos guiar e nos conduzir a partir de agora. Que sejam eles na total condução da nossa live, tá bom? E a partir de agora, seu nome e sua data de nascimento e uma pergunta só, tá? Cada dia que entra aqui, aprendo um pouco mais. Obrigada. Eu que sou grata. Eu que sou grata. Pode mandar aqui seu nome, sua data de nascimento e uma pergunta só, tá? Sonhei com uma casa pegando fogo. Será? Se é um sinal para mim não trocar de casa, 25/12/98. Nada a ver uma coisa com a outra. O fogo nem sempre significa destruição. Pois é do fogo que a gente cozinha a alimentação. /8/4/76, campo financeiro é bem denso. Tem um pouco de melhora, mas tem densidade. Por isso que não flui da forma que você almeja. Bom dia, Gisele e Ana Clara. Beijo no coração de vocês. Oi, Nani. O que você quer? Tá bom. Vai lá, deixa a mamãe fazer a live. Mulher, sai na aula. Sai, Anubis. Chega. Nunu. Nali, pode parar. Sossega aí, mulher. Eu consegui minha casa 2/4/90, 2025/2026. 2/11/58, saúde ficará tudo bem. 9/10/51, dengue forte, vai ficar bem, vai passar. /4/8/86. Em breve, sim. Você está no mercado de trabalho novamente. Sirlene Ponto Reis. Bom dia, mulher sumida. Sim.
20/4/61. Haverá mudanças ainda esse ano de forma positiva no campo financeiro. Desde o 12/80, novo currículo enviado. Vai dar certo? Sim. Lene, minha filha está com infecção no intestino e febre. 9/4/2012, vômito. Vai passar, ela vai ficar bem. Nubes, para. Vinte do quatro de 54, saúde, ficará tudo bem. Um do 2/61. Você vai ter um companheiro, sim. E não demora, não. Dezesseis do 10/82. Vou conseguir juntar dinheiro? Nunca consigo. Sempre que vem, ele vai embora. Crença limitante na sua cabeça e você aplicou com força. Você já junta o dinheiro ali e já joga na crença limitante. Vai acontecer algo, aí acontece, o seu dinheiro tem que ser aplicado no problema que você jogou na sua crença limitante. É bom você trabalhar sua mente nisso, viu? Senão sua vida vai ser inteiramente assim. Sei que existem pessoas em condições piores, mas só queria uma palavra de conforto. 29/9/94. Primeiro passo para as mudanças na sua vida, mudar a si mesma, tentar se tornar alguém melhor e mudar as suas companhias. É o essencial para começar uma nova jornada de vida. Vou ter minha casa própria, 10/6/88, 2025. Dezesseis do 1/82. Vou ser feliz no amor? Enquanto você não aprender a ser feliz com você mesmo, tudo que vir não te trará felicidade. Tua felicidade é só enquanto conquista a pessoa, depois perde a graça pra você. Porque você ainda não aprendeu a ser feliz com você mesmo. Tem muita gente que é assim, sabe? Se empolga no relacionamento. Quanto mais a pessoa é difícil, mais a pessoa fica empolgada. Aí quando ela conquista a pessoa e ela não é feliz com ela mesma, a pessoa perde a graça. Aí ela vai em busca de uma outra aventura. Sabia disso, né?
O quê? O que eu preciso fazer para minha irmã parar de mar? Eu não entendi, não. Lene, comprei a frequência financeira e quando ouvi foi muito diferente e forte. Obrigada, os binaurais e frequências são meus tesouros. Faço bom uso e parabéns pela sua linda caminhada. Lene, qual o seu entendimento sobre a reencarnação? Olha, para falar da reencarnação tem que ter, né, um tempo mesmo para explicar bem aprofundado. Muita coisa fantasiosa, isso eu posso dizer. Muita coisa sobre a reencarnação carrega-se de uma fantasia que eu vou te contar. Mas um dia, quem sabe, né? A gente faz uma live e explica, porque, né, tem que ver como é que explica, porque tudo é ofensivo hoje em dia, né? O que você vai falar, a pessoa ali que tem aquela crença limitante, que é fanático naquilo que acredita, não aceita, entendeu? Então, assim, tem que ter um certo cuidado para falar sobre isso, né? É, mas Thalissa tá esperta, né, mulher? Já te respondi várias vezes, tu já tá com mais perguntas. Paga uma consulta, minha irmã. Acho engraçado que as pessoas, elas querem mudança, mas elas não buscam, né, a forma de mudar. Elas falam assim: ai, vai ter mudança na minha vida? Vai, aí deixa eu me sentar no sofá. Ah, não, hoje ainda não mudou, não. Também não mudou, não. Como é que você quer mudança se você tem sempre as mesmas atitudes? É como trocar uma pessoa que não te faz bem por outra pessoa que também não te faz bem. Então, como é que vai ter mudança nisso? 3 do 5 de 84, tem emprego chegando, sim. Não entendi. 12 do 9 de 73, tem dias que dói muito a traição. Teu marido te traiu, é isso? Lene, você vê a aurora boreal em todo mundo por causa do buraco no sol? As pessoas estão brincando. As pessoas estão brincando, estão achando as poderosas. Somos donos do planeta. Enquanto isso, o mundo está aí, ó. As coisas estão acontecendo, as mudanças estão acontecendo. Olha as horas como estão lentas, uma hora acelerada, o anoitecer tá lento, uma hora tá acelerado, o amanhecer tá lento, uma hora tá acelerado. E as pessoas estão brincando. Aí quando vem a enxurrada, né? Eu ouvi isso de uma amiga minha que estava num grupo que hoje não existe mais grupo, que eu não fico mais em grupo nenhum, Deus me livre. Ela disse assim: o ser humano só fecha a porta quando é roubado. Deu dormência nesse lado da cabeça quando eu falei essa frase. O ser humano tem essa mania, ele só aprende a fechar a porta quando ele é roubado. E a gente é dessa forma, só vai aprender a respeitar o planeta quando a grande catástrofe acontecer, porque ainda não aconteceu. E o eixo da Terra está bem diferente. É só observar. É porque as pessoas, elas têm 24 horas para ficar olhando o telefone, mas não tem um minuto, 2 minutos para ficar observando o céu. Sou uma pessoa que, quando dá 6 horas da tarde, eu estou lá no meu quintal, debaixo do meu pé de limão, que eu amo demais meu pé de limão. E eu fico esperando até sair a primeira estrela. Eu sou apaixonada. As estrelas, elas conversam com a gente.
Então eu fico olhando as estrelas, olhando e medito ali. Antes de dormir, volto lá novamente. Tanto que eu vejo tanto de nave dos amigos das estrelas passando. Passa inúmeras. Ontem eu vi uma coisa mais linda. Hoje de madrugada, outra mais linda. Então, antes de dormir, eu converso com as estrelas. Eu converso com os meus mentores. Quando eu acordo, que eu acordo 3, 4 ou 5 da manhã, eu tô acordada. Eu desço lá embaixo, medito e converso com eles. O ser humano tá brincando. Tá brincando. Quantas vezes nós não assistimos inúmeras tragédias das pessoas lá fora, dos outros países? Alagamentos, morte, tsunami, furacão, vulcões. A gente viu tudo isso lá fora. Chegou aqui. E o pulmão do planeta está aqui, ó, no Brasil, Amazônia. Estão destruindo a Amazônia. A Amazônia é o segredo para estabilizar o planeta. Mas querem? Não. Eu quero ver esses gananciosos que estão destruindo a Amazônia. Eu quero ver se teu dinheiro vai te salvar. Não vai. E eu não sei que tanta ganância é essa. Para onde você quer levar esse dinheiro, meu amigo? Ah, não, eu quero deixar pro meu filho ter uma boa vida, para pisar nos outros e nunca trabalhar na vida. É isso, é? Só pode. Eu não entendo, o caixão não tem gaveta, você não vai levar pro outro plano. Você não vai levar. Então é desmatamento, é tanta ambição, é tudo, tudo, tudo é ambição, indústria farmacêutica, tudo, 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 tudo. Sabe, eu queria entender para onde esse povo do alto escalão acha que vai levar esse dinheiro. Se nem ele vai conseguir usufruir esse dinheiro todo. E nem a geração dele, porque ele está destruindo o planeta. Como é que ele acha que vai garantir a sobrevivência do filho, do neto, do bisneto, do tataraneto, do bababá, bababá, por aí? Você não vai, porque você está destruindo o planeta, meu bem. Planeta que tinha que ser uma comunhão, todo mundo trabalhando em prol de todo mundo e vivendo, entendeu? E todo mundo bem, mas não, é a ganância, é o status. Maldito status de postar, ai, a minha Ferrari é melhor do que a sua, minha moto é de ouro, eu como carne e tem ouro dentro. E aí? Meu, é vazio isso. É muito vazio. Muito vazio. Então, assim, o planeta e a natureza vai provar que teu dinheiro não vai te salvar, não vai. E se não mudar, se não respeitar o planeta e a Amazônia, a maior catástrofe vai acontecer. A Antártida tem gelo derretendo. O aquecimento global não é uma brincadeira. Os desenhos e os filmes contam muita coisa. Vê o Cid da Era do Gelo? Quem já assistiu? Eu tô legal. Eu vou morrer. Eu sou apaixonada no Cid da Era do Gelo. Eu sou mamãe. Eu acho lindo. Vocês viram? Tem a parte, tem uma Era do Gelo que ele fala do aquecimento global e as pessoas levam tudo na brincadeira. Ah, onde que a Antártica vai derreter? Vai. E lá é cheio de vírus. Tem muito vírus congelado e que tá descongelando. Tem muito vírus que já está aí, ó, nos países, só que está tudo, ó, no silêncio. Só que chega um momento que o silêncio não perdura, vai ser quebrado o silêncio e as TVs vão anunciar uma grande pandemia. E a culpa é nossa, tá? A culpa é nossa que não tem responsabilidade e não respeita um planeta que nem é nosso, é emprestado. Então vamos ver se esses bilionários das indústrias vão sobreviver. Acha que o dinheiro vai te prender numa casa lá embaixo, no fundo? Não, não vai. Não vai, de jeito nenhum. Esses que ganham dinheiro para pisar nos outros, teu dinheiro também não vai te salvar, não, bem. Vai, não. Mas se a gente der as mãos e cuidar do planeta e um cuidar do outro, a gente sobrevive. A humanidade, ela está caminhando ao seu próprio fim. Precisa ser mudado, pode ser mudado. Energia muda.
Imagine, todo mundo emanando energia de cura, de amor para o planeta e mudando suas posturas. Vocês humanos, vocês têm coragem de ir para a rua, fazer arruaça, bagunça, por político que abre uma garrafa de champanhe e não tá nem aí pra tua cara, que passa por você pós-política e finge que tu não é ninguém, porque tu não é nem ninguém, nem no tempo da política tu é alguém, só tão te usando. Mas você é incapaz de ir pra rua brigar pelo teu planeta, pedirem para deixar a Amazônia em paz. Você é incapaz de plantar uma árvore. Tu não planta nem no quintal da tua casa. Quem dirá num campo? Então, assim, o caminho que a gente está tomando é rumo à nossa própria extinção. Pode olhar, está tudo mudando. Tudo mudando. Tudo está mudando. O eixo da Terra está bem diferente. Bem diferente. Haverá cidades que vão desaparecer por completo se a gente não mudar a nossa condução nesse planeta. Tanto no Brasil como fora do Brasil. Cidades gigantescas como Nova York por aí, podem desaparecer se não mudarem a postura. A Amazônia tem que mudar a postura. Eu estou explicando numa forma de aviso porque eu venho recebendo, entendeu, essas visões e essas mensagens. E perguntei, mas por que para mim? Passe a mensagem. E eu tento passar. Então, assim, ou a gente muda de postura ou a gente caminha a nossa própria extinção. Não tem um humano nessa terra aqui que seja maior do que a força do universo ou da natureza. Pode ser o homem mais rico do planeta, mas ele não é maior que o universo e a mãe natureza. Ele pode construir um muro de 10 milhões de metros. A água é quem manda. O fogo é quem manda. Não somos nós. Não somos nós. Então, a tua ganância não salvará a tua vida e nem os teus para usufruir do que tu tanto vem juntando nessas indústrias que adoece para vender a cura. E eu queria entender, eu não sei se é porque eu venho buscando tanto a minha evolução, mas tanto que eu não consigo machucar os outros e me sentir bem. E eu fico pensando, quantas pessoas morrem de câncer? Quantas mães enterram seus filhos de 3 anos? Suas filhas de 10, 15? Sabe? Pessoas que têm a cura do câncer, eu não tenho dúvida disso. A gente tem tecnologia suficiente para isso. A gente evoluiu demais para não ter. Mas dá dinheiro. A quimioterapia dá dinheiro. Eu queria entender como que a pessoa se diverte, uma pessoa que tem, sabe, que é da indústria, que vende os tratamentos e tudo, como é que eles conseguem dormir? Será que não pensam em quantas mães e pais, irmãos, primos, avós enterraram os seus? Como pode? Ou a gente é muito humano, eu aprendi isso numa visão que o Edgar Cayce me disse. Ou a gente é muito humano, ou a gente é muito ruim. Quando você é humano demais, os seus olhos já não são mais o mesmo. Você não corresponde à maldade que é feita em você. Você volta para trás. Você conta inúmeras vezes para poder reagir. E se reagir? Porque mesmo que aquele que te causa o dor, e uma dor profunda, você não quer causar na pessoa. Eu nunca esqueci isso. E afluiu muito forte isso no meu coração. E quando ele disse, quando você não é humano, a lágrima que escorre do olho dos outros não causa efeito algum.
não causa efeito algum. É inútil tentar comover uma pessoa que não é humana. Humana que não é humana de coração. Que não é humana de ter uma alma. Pessoa assim não tem coração e não tem alma. Ela é vazia, vazia, vazia. E o que mais lhe deixa feliz é causar dor no outro. E tem muita gente aqui que não tem remorso, que não sente nada, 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 nada. O importante para essa pessoa é te ver sofrer, te ver mal. Quando uma pessoa dessa cruzar o teu caminho, observe os sinais. Elas sempre dão sinais do quanto elas vão ser terríveis na tua vida. E não deixa a carência do amor que você vê, não deixa a carência da amizade que você se sente só, te colocar no percurso de uma pessoa assim. Porque você não tem noção do quanto uma pessoa dessa pode danificar o teu corpo físico, mental e espiritual. Aprenda isso. Aprenda isso. Ao menor o maior sinal de que a pessoa não sente remorso, que a pessoa não tem humanidade dentro dela, vá embora. Alene, mas tem meu sangue. Tá, vá embora. Alene, mas é meu parente. Vá embora. Alene, mas é minha melhor amiga, mudou da noite. Vá embora. Você não entendeu a palavra? Vá embora. Esse é o caminho. Entendeu? É o vá embora. E não explique. Simplesmente vai embora. Entende? Eu espero que vocês tenham aprendido com isso, né? Porque as pessoas, elas não buscam aprendizado, elas buscam saber se o fulano, né, ficou mais rico, se não tá muito rico, se deixou, se traiu, se ficou, se não foi. Entendeu? Esses desavisados serão os que vão ser pegos de surpresa, porque não vão entender. A nova era está chegando, uma terra sobre a terra. A mudança planetária vai fazer uma grande limpa nesse planeta. E eu espero que não demore, porque o nosso tempo está assim, ó, bem curto. E cada dia a gente vem encurtando mais ainda, mais ainda, mais ainda, mais ainda. Tanta gente aí que poderia levar, sabe, conhecimento a milhões e milhões de pessoas. Mas não tem interesse, porque o interesse é só isso aqui, ó. Só isso aqui. Não interessa se a pessoa que me segue vai ficar bem ou não. Me interessa ela adquirir o meu produto. Entende? Infelizmente. As pessoas que estão lá em cima, no alto escalão, que tem fama, que tem tudo, que tem status, elas não têm interesse que vocês se curem, que vocês avancem, que vocês tenham evolução e conhecimento, porque vocês vão perder o interesse, vão olhar como eu fui tão idiota de ser assim. Porque é, a pessoa perde o sentido. E você busca, começa a buscar querer saber do conhecimento para abrir tua mente e sair dessa vida vazia que tu só completa se tu tiver dinheiro, que tu só completa se tu tiver uma mulher do teu lado, que tu só completa se tu tiver um homem do teu lado, que tu completa só se tu tiver uma casa própria, um carro e por aí vai. Você chega a esse status todinho. E depois lhe vem um vazio tão grande que tu não sabe explicar por que você é tão vazio de mente, de alma e de coração. Você vai ver que tudo isso é material e que a tua energia não é isso. Que a tua energia é muito, muito maior que isso e anseia. Por que a maioria desse povo famoso que conquista tudo, eles não têm uma coisa? Paz. Por que eles dormem à base de remédio? É isso que você quer ser? Uma pessoa que dorme à base de remédio? Você viu a Luísa Sonza? Você assistiu o documentário dela? Você viu tantas gotas de Revotril? E a outra pessoa que estava do lado dela tomando? É essa felicidade aí que você quer? Como fama? É? É essa felicidade aí? Esse desespero da fama para virar isso aí, ó? Tá aqui num Revotril? Deitar e chorar a noite todinha porque não tem paz?
Acordar assombrada se uma página de fofoca vai falar isso, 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 isso de você? É essa paz de fama que você quer? Eu não. Quando a pessoa fala, ah, Lenny, tu é famosa. Eu não sou famosa. Não sou e não me considero. Posso ser conhecida, vou num lugar, a pessoa, opa, me cumprimenta, eu cumprimento. Mas famosa não. E nunca, do tempo que eu entrei pra TV e rádio, eu nunca tomei um remédio pra dormir. Nem em meio à cirurgia que eu fiz. Que o meu médico, quando me operou pela última vez do aneurisma, ele passou remédio, que é o de convulsão, que é o Depakene, que eu tomava, e ele queria que eu tomasse um outro remédio que era para me desacelerar, porque eu sempre fui acelerada, né? Pessoa que vive em busca do conhecimento não para. Então ele queria que eu tomasse esse remédio, que era para me dar uma controlada, e eu dormi. Eu falei, doutor, eu não vou tomar esse remédio, eu não posso mentir pro senhor, não. E ele, não, você tem que tomar. Eu falei, eu tô sendo sincero, eu não preciso mentir pro senhor, me dê aqui que eu vou tomar. Você pode passar esse remédio aí adiante, porque vai ter pessoa que vai precisar e pode faltar. E eu vou levar para casa e vou deixar lá até vencer e jogar fora, porque eu não vou tomar, doutor, não vou. O Depakene eu vou tomar, porque eu não vou convulsionar. Mas esse aqui eu não vou, entendeu? Então, assim, nem na minha cirurgia eu tomei. Então, assim, você que busca fama, dessa forma, não tem vida mais infeliz, mas ninguém conta. O famoso não vai dizer que ele é infeliz. O famoso não vai contar pra você que ele dorme com remédio. O famoso não vai dizer pra você que o casamento dele não é perfeito, que ele não briga. Ele tem que passar uma imagem da perfeição pra tu se cobrar isso. Entendeu? Pra tu se cobrar isso. Porque tem mulher que cobra, mas por que você não é igual fulano? Como? Aí o marido fala, por que você não tem o corpo perfeito igual o dela? Como? A felicidade está no conhecimento que você não busca. E não nessa fantasia chamada rede social. Que muitas vezes tu abre a rede social e tira a tua autoestima. Quando você vê aquela mulher naquele belo corpo, você fica... Oh, meu Deus do céu. Se eu tivesse a condição dela também. Não, você é linda à sua maneira. Mulher, você é tão bela. Quando a mulher fala, ai, meu corpo se estragou todinho depois que eu tive filho. Não se estragou, não. Você gerou uma vida. Você gerou uma vida dentro de você. Entendeu? Então você é a perfeição. Porque você gerou um ser incrível no teu ventre. Entende? Tem muita mulher que odeia o próprio corpo depois da gravidez. E muitas delas maltratam seus filhos por isso, sabia? Porque odeia o próprio corpo e vai pra cima do filho. Você é culpada, eu era perfeita, você estragou meu corpo. Não, não. Quando você tava virando lá o oi no futebol, você não pensou dessa forma, né? Então, assim, teu corpo não ficou feio depois da gravidez. Teu corpo continua lindo. Você que está se olhando de maneira errada. Entendeu? Você que está se olhando de maneira errada. Toda pessoa, gente, que faz esses procedimentos, pós-gravidez, silicone, faz tudo isso. Gente, lá na frente, vai sentir na pele. Vai sentir no corpo. Não vai ser uma pessoa saudável. Você acha que a Madonna é saudável? Não é, não. Quase morreu, né? Quanto procedimento aquela mulher fez? Ou vocês acham que o tempo, a gravidade, ela vai cobrar? Tem gente que fala, Lenny, por que tu não mexe na tua barriga? Eu não quero. Lenny, por que tu não bota silicone? Porque eu também não quero. Não quero, não. Bota um sutiã, tá tão bom. Eu não gosto de sutiã, mas eu boto. Dentro de casa eu não uso. Só quando eu vou sair. Eu boto sutiã, tá bom demais. E minha barriga não é pra agradar os outros, não. Se eu tô saudável, tá bom demais. O que me importa é eu estar saudável. Então para de se odiar por causa de rede social. 10 mil é filtro. Aí tu fica, eita, se eu tivesse dinheiro, ia botar um silicone, até no bumbum, até no C1. Pra que isso? Se a gravidade de uma hora vai arrancar, tu acha que essas mulheres vão ficar perfeitas o resto da vida? Gente, olha a Vera Fischer. A Vera Fischer era a perfeição de mulher. Fez um monte de procedimento. O tempo passa. Meu bem, o tempo passa pra todo mundo. Ninguém fica intacto à gravidade. Ninguém.
Então, parem de se odiar por causa de mídia. Ai, corpo daquela... Nossa, aquele bombado. Bombado também deixa de ser bombado. Aquela mulher zona perfeita também deixa de ser perfeita. Olha aquela menina da Lagoa Azul. Vocês lembram? Coisa mais linda do mundo. Vocês viram ela na atualidade? Tá bonita, mas não tá mais do mesmo jeito. Então, assim, para de se odiar. O tempo vai passar pra todo mundo. Ruguinha vem, ruguinha vai. Ah, meu coraçãozinho tá tão bonitinho hoje, ó. Ai, que da hora, que lindinho. A mãe comunhão é linda. Então, assim, acordem pra vida. Se ame, se aceite. Se respeite. Para de maltratar o teu filho. Que você fica, ah, meu corpo era tão bonito antes de ser mãe, aí tive esse menino, tive essa menina. Faz isso não. Faz isso não. A criança sente a rejeição e lá na frente reflete. Agradeça, você é um ser incrível, você gerou no seu útero. Tem muitas aí que não conseguiram gerar. Entendeu? Então, é dessa forma. Espero que essa live tenha feito algum efeito na sua vida, porque foi bem pouca previsão, né? Porque a maioria aqui tá só pela previsão, infelizmente, né? A verdade, né? E o conhecimento é... não é para todos. Gostou? Então o único favor que eu vou te pedir é para deixar um like, se inscrever aqui no canal e compartilhar com 2 ou 3 amigos. Vocês não fazem ideia o quanto isso ajuda o canal a continuar crescendo. Eu vou ficando por aqui, um forte abraço e até a próxima.